Vamos seguindo aqui na nossa programação. Quero trazer agora o Fábio Fares, que é especialista em análise macro aqui na nossa programação da BMC News. Sempre muito bom falar contigo, Fábio. Bem-vindo, bom dia. Bom dia, Paula. Bom dia, Vandic, Felipe, Maurílio. Tudo bom com vocês nessa quinta-feira? Tudo ótimo. Fábio, queria entender um pouco da sua leitura, da sua análise sobre a ata do Fed ontem, do FONC, quase que eu falei ata do Copom aqui, ata do FONC, reforçando um tom ainda conservador, né? Esse tom ainda conservador mais em alta. Como que você enxerga aí, de fato, estes pontos apresentados na ata de ontem? Eu acho que a ata não traz novidade nenhuma, Paula, desde que, infelizmente, tem um delay muito grande entre a reunião e a ata, diferente do Brasil, que demora uma semana, aqui quase 3 semanas depois, essas foram duas. A ata mostrou que o Fed continua olhando os pontos da inflação como preocupantes, dado o aperto no mercado de trabalho e o poder aquisitivo do americano que está com renda, dado os salários estarem subindo mais do que a inflação nesse momento, e que eles vão ser cautelosos, como foram para começar a subir, serão cautelosos para começar a cair. Semana que vem, na quinta-feira, nós vamos ter o PCI, que é o índice de inflação americana que importa para o Fed de verdade, que vai ser o drive para ele se mexer em termos de política monetária. E as apostas continuam sendo empurradas com a barriga. O que era março virou maio e o que é maio está virando junho. Junho ainda continua sendo o mês mais forte de consenso do mercado que os juros devam começar a cair. A gente tem 5 membros do Fed falando hoje. Começou agora cedo, às 8 horas da manhã aqui dos Estados Unidos, mas a parte da tarde é a mais importante porque são membros votantes. Eles estão sendo cautelosos e tem um pouco de razão. Esses números de CPI e PPI assustaram, eles podem esperar um pouco mais. Agora, a gente sabe que nos últimos 2 anos, essa base de janeiro e fevereiro foram os picos de inflação aqui nos Estados Unidos em termos de índices mais altos, depois ela veio arrefecendo, então vamos ver se não é mais uma sazonalidade o que mantém a maio no jogo, mas com certeza eu acredito que os juros caiam em maio, mas o mercado acha que a partir de junho devam cair. Eu não vejo motivo para o Fed segurar os juros por muito mais tempo e correr o risco dele ser o catalisador de deterioração depois que as empresas apresentaram um bom resultado, mas estão demitindo gente ao mesmo tempo. Fábio, muito bom dia para você, prazer, falar contigo agora. É interessante você falar, né, sobre essa a preocupação de ele ser o catalisador de demissões ou talvez até de uma depreciação, de uma desaceleração econômica. Porque eu reparei, né, tanto na ata do FONC ontem quanto na ata do BCE hoje, uma similaridade, né? Os dirigentes falando o seguinte: olha, a gente ainda está cauteloso em começar esse início do ciclo de corte por causa de um possível repique, uma possível repique de inflação, né? Se cai antes do necessário ali, né? Do que for possível, essa pressão inflacionária pode voltar e aí acabar voltando com um pouco mais de força. Nessa balança, né? De esperar muito e depreciar a economia, ou cortar mais cedo do que o necessário e provocar repique de inflação. Essa é a grande espada que está, a cruz e a espada que está no pescoço dos bancos centrais? É exatamente isso, Felipe. E o Banco Central Europeu ele tem que esperar o Fed. Como o nosso Banco Central, chegando em junho, vai ter que esperar o Fed? As pessoas têm uma dificuldade muito grande de entender, mas quem manda no mundo é o FONC. Hoje ele manda no mundo, o dólar manda no mundo, os Estados Unidos manda no mundo, aceite quem quer aceitar. Tentam colocar China, Rússia, falam aí, não tem jeito. Os Estados Unidos ainda é a potência global que todo mundo segue e obedece, principalmente em termos de economia. Enquanto o Fed não começar a cortar, e essa cautela ela não é ruim. Agora, eu duvido que eles vão demorar muito assim que a economia der melhores sinais para eles. Por quê? Para justamente não serem a causa de causarem problemas maiores. Margem tem. O PCI, a semana que vem, mesmo vindo acima, que ele deve vir em torno de 0,42, 0,43 na variação mensal,
ainda vai ter uma inflação abaixo de 3%. É, a gente consegue ver pela expurgação do número extrapolando para frente que provavelmente em maio, mantida a sequência de números, fazendo um backtest do ano passado, provavelmente em maio esse PCI já vai estar em 2,5%. A meta é 2%. Então, assim, ele vai ficar sem espaço para manter os juros reais de quase 3. E a gente já está vendo esses ajustes em renda fixa. Renda variável, por causa de NVIDIA, inteligência artificial, ainda não precifica essa demora, mas a renda fixa já está mostrando que maio, junho, começaram a tirar um pouco de corte da curva, tinha muito corte. Provavelmente, o Fed não escapa de cortar os juros em junho. Vai ser. Não vai ser mais 6, então, né, o Fábio? Acho que o mercado não caiu na real. Não vão ser mais 6 cortes. Hoje são precificados 3 cortes ali de 0,25. Possibilidade de chegar a 4 e tal, mas 3 cortes são projetados aí. E é interessante, você falou da renda fixa. As Treasuries estão num movimento de alta, né? De máximas, inclusive, da semana. E das últimas semanas também, inclusive. Esse movimento aí tá todo focado nessas movimentações do Federal Reserve. Enquanto não começar a desanuviar essa questão, a gente vai continuar nesse movimento aí de Treasury e de mercado também, sem muita direção. O mercado só tem direção por causa de NVIDIA. Senão, a gente já percebe há 2 semanas, desde que o S&P rompeu 5 mil pontos, os valuations um pouco mais esticados, o comprador ele fica muito mais seletivo e a força compradora diminui bem. Aí vem uma NVIDIA ontem, dá 2 pontapés na porta, não tem muito como escapar do resto. Ela de anunciar o resultado para agora ganhou mais 270 bilhões de dólares de tamanho de mercado. Isso dá o quanto do mercado brasileiro, né? 1 trilhão de valor de mercado a NVIDIA ganhou. Então é bizarro o tamanho e a onda do que está falando. Só que renda fixa, Felipe, isso é uma coisa até legal de falar, porque e o Vandick aí, que é economista, ele vai concordar comigo, o operador de renda fixa ele é muito mais disciplinado e calculista, ele não consegue se manter no oba-oba, porque renda fixa machuca muito quando você está fora do contexto, é uma ciência exata. Então, a reprecificação de bonds, a reprecificação de curva de juros, ela é muito mais rápida e muito mais certeira do que quando você deixa a reprecificação em termos de mercado de renda variável, que tem muito fator humano, fator emocional da coisa, da esperança de que vai acontecer. A renda fixa ela é muito mais uma ciência exata. Por isso que é um mercado que dificilmente mente. E vê aí, colocaram 6 cortes na curva a partir de janeiro, a gente não virou nem o fevereiro ainda e a curva já está com 93 pontos de corte no ano e o Fed falando, ó, eu quero dar 75. Então, assim, eles vão se encontrar em algum momento porque o erro custa muito caro na renda fixa. Na renda variável, o pessoal tem um pouco mais de espaço para ser emocional, para ser o fator mais humano da coisa. Renda fixa é uma ciência exata. Fábio, ele foi citado, o Vandick Silveira, já trago aqui na nossa tela para tecer seus comentários. O Vandick, queria saber um pouco da sua visão sobre todo esse cenário e especificamente sobre o fato mencionado aí pelo Fábio. Você vai na mesma linha de raciocínio, de pensamento? Eu acredito que o Fábio está bem correto na maneira de pensar. Ele normalmente tem uma visão extremamente objetiva e lúcida, e essa lucidez é super relevante quando a gente fala de mercados, né? A capacidade de extrair a emoção. Todos nós temos emoção, mas quando a gente olha os números de maneira muito fria e escuta as informações que vêm por meio do Fed, etc., a gente tem a capacidade de tirar, fazer essa abstração e focar exatamente nisso. E é o que o Fábio faz muito bem. Eu diria o seguinte, eu venho dizendo isso há muito tempo. Nós, tanto aqui no Brasil como nos Estados Unidos e o resto do mundo, nós vamos ter que nos acostumar com o mundo em que as taxas de juros serão consideravelmente maiores do que elas foram nos últimos 15 anos e com pressão inflacionária consideravelmente acima do que elas foram historicamente. Isso existe porque o mundo
atingiu um nível de endividamento gigantesco. Os Estados Unidos está na vicinidade dos 35 trilhões de dólares de dívida. Para vocês terem uma ideia, os Estados Unidos têm mais dívida do que tem dólares rodando na economia. Então, essa é uma pressão e faz com que taxas de juro, principalmente por causa dessas rolagens de dívida, essas dívidas muito grandes, e em função do aumento da dinâmica da dívida, porque as taxas de juro aumentaram nos últimos 18 meses, essa dívida se avoluma mais. Isso aconteceu em vários lugares, o Brasil é também vítima disso, mas é vítima de suas próprias ações, né? Ninguém mandou você se endividar tanto. Entre aspas, é isso que está dito. Então, a meu ver, nós vamos conviver com taxa de juro que vai ser maior do que o mercado quer, por isso que existe esses 92 pontos versus os 75 pontos, né? E essa relação, como o Fábio disse, vai existir um meio comum aí dentro, entre mercado e Fed. Mas o mercado tem chamado o blefe o tempo inteiro, testando o Fed. E é exatamente isso, uma das razões, que desancora a perspectiva de inflação, porque também o conhecimento, vamos dizer assim, a intuição popular compreende que os dois de meta de inflação não vão ser atingidos, e para atingir essa meta, o custo social e econômico é muito alto. Como o Fábio disse, erro em renda fixa é algo muito grande. Por isso que a gente tem mais economistas, mais pessoas que são, vamos dizer assim, treinados para serem menos emocionais e se apaixonar por papel, que operam renda fixa. Obviamente, o mercado de renda variável é aquela coisa que tem muito o fator humano. E esse fator humano, ele ajuda bastante na volatilidade e naquilo que o professor Robert Shiller, que ganhou o Prêmio Nobel de Economia, chama de irrational exuberance, exuberância irracional. Então, com isso, eu tenho sim um nível de concordância bem grande com o que o Fábio disse.